que esteja tudo bem com vocês. Estamos então aqui para fazer a nossa aulinha número 27, a última aula da semana. Hoje vamos ter uma aula com a organização normal, né? Vamos ter um aquecimento cerca de 5 minutos. Depois vamos ter uma parte principal da aula em que vamos fazer 8 estações. Nessas estações vamos fazer um exercício com 20 repetições e depois fazemos o mesmo exercício, mas em isometria, está bem? Vamos procurar meter aqui alguma dificuldade em cada exercício, está bem? Vocês já sabem, e eu disse-vos ontem, que temos as garrafas para treinar e o tapete. Eu vou trabalhar com os pesos, equivale a vocês trabalharem com as garrafas, está certo? Já sabem. Depois, da parte do circuito, temos os alongamentos no final, está bem? Já sabem, 8 estações, vamos trabalhar pernas, vamos trabalhar braços, vamos trabalhar o core, vamos trabalhar também as nossas costas, certo? Vocês já sabem também que o circuito pode ser feito entre 3 e 5 vezes, portanto, assim que chegarem à parte final do circuito, voltam para trás e fazem outra vez, 3 a 5 vezes. Bom treino e até já! Começar o nosso aquecimento, tá bem? Só voltar aqui a música. Começa por andar no sítio. Vamos rodar o braço à frente, braço direito. Toca. Direito para trás. Troca. Esquerdo para trás. Os dois agora, um bocadinho mais rápido, à frente. Para trás. Vamos abrir, abre e cruza à frente. Por cima da cabeça. Vamos, cruza lá em cima. Os braços já estão, vamos rodar o tronco para um lado e para o outro. Estica o braço lá atrás, vamos colocar de lado para vocês verem melhor. Estica o braço lá atrás e vamos rodar o tronco. Vamos olhar sempre para a mão que está lá atrás. Ok? Agora com a mão atrás da cabeça, vamos inclinar o nosso tronco para um lado e para o outro. Isso. Vamos tocar lá em baixo. Estica o braço em cima. Toca. Toca no chão e vai lá acima. Toca. Sempre com a perna bem esticada. Isso. Vamos tocar agora no pé. Sobe, do outro pé. Sobe. Tenta manter as pernas esticadas. Toca. E vai lá acima. Isso. Estica. Isso. Parte de cima. Tá? E agora os nossos pés, as nossas pernas, vamos subir. Sobe. Sobe. Sobe o joelho. Sobe. O mais alto conseguir o joelho cá em cima. Vamos lá. Agora atrás, puxa, puxa,
toca, toca. Isso. Vamos puxar ao meio. Toca. Toca lá ao meio. Toca. Isso. Fora. Toca. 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 Aí uma pequena corridinha no sítio. Vamos lá. Isso, toca ao lado, toca, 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 vamos lá, fazer um ligeiro agachamento, vamos lá, bora, isso, toca, isso, isso, agora vamos atrás, toca, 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 toca. Isso. Mesma coisa à frente. Toca. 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 Dobra ligeiramente o joelho. Isso. Muito bem. Vamos lá embora. Step touch. Toca, toca o meio agora. Braço. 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 Por cima da cabeça. Isso. Quase, está quase. Feito. Vou parar aqui a música. Muito bem. Nosso aquecimento está feito. Já sabem, preparem as vossas garrafas. Preparem o vosso tapete. E vamos começar a nossa aula. Como eu disse, 8 estações. Certo? Muito duras. Mentira, estou a brincar. Vá. Até já. Ora, muito bem. Vamos então começar aqui a nossa parte principal da aula. Deixa-me só começar a colocar aqui a música. Sim. Muito bem. Primeiro exercício. Agachamento. Eu vou colocar os pesos aqui à frente. Para quem tem garrafas, coloca os pesos na zona dos ombros. Eu também posso colocar, fica aqui na zona dos ombros. Pronto, vamos lá embora. Vamos fazer 20 agachamentos. Ok? Prepara? Vamos embora, já sabe. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Muito bem, 20. Como eu tinha dito, 20 repetições e agora fazemos contagem até 20, mas de isometria. O que é isometria? É sem movimento. Vou colocar outra vez os pesos no sítio, vou colocar na posição de agachamento e vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Já queima! Muito bem. Vamos tirar agora os nossos pesos. Vamos trabalhar agora o peito. Flexões. Flexões podem ser com os joelhos, está bem? Ou sem joelhos, está certo? Preparados? 20 flexões. Vou tentar fazer sem joelhos, ok? Vamos embora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Alonga bem o braço. Agora vamos fazer isometria, está bem? Vamos esticar, contar até 20, posição isométrica. Já sabem que pode ser com joelho ou sem joelho. Está certo? Vamos embora começar. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, e 20. Alonga. Isso. Muito bem. Segundo já está. Eu já estou a zoar. Terceiro exercício. Deadlift. Ora, muito bem. O que é que nós vamos fazer? Vamos simplesmente deixar cair o peso para a frente, quase a tocar nos nossos pés. Dobramos o joelho, mas tentamos manter sempre as nossas costas direitas. E o peso morto lá em baixo, sempre. Deixas cair e sobes. Mais nada. Deixa cair, dobrando o joelho, sempre com as costas direitas. 20 vezes. Vamos começar? Vamos embora. Uma. Duas. Três, tenta tocar lá com o peso do pé. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Costas direitas. Oito. Nove. Dez, vou colocar agora do lado. Onze. 12, olha em frente. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. E 20. Muito bem. 20. Agora a isometria é manter a posição lá em baixo, com o peso morto, sem mexer. Está bem? Vamos lá? Vou fazer de lado, ou seja, é melhor a minha posição. Let's go. Vamos agora? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Trabalho de glúteo, costas, muito bom. Muito bem. Quarto exercício, snatches. Vamos trabalhar um braço cada vez e com a ajuda das nossas pernas. Agora vamos abrir ligeiramente um bocadinho mais as pernas. Fazemos um agachamento para ir apanhar o peso. Eu faço com dois e puxamos o peso lá em cima. Está bem? O peso vai acompanhar sempre junto ao nosso corpo. Cotovelo sobe. Tá? Baixamos, trocamos de peso. A mesma coisa lá em cima. Tá? Trocamos. Tentar apanhar o peso sempre com as costas bem direitas. E vamos trocando. E vamos contabilizar 20 vezes. Ok? Já sabem, pernas ligeiramente mais abertas, ponta dos pés e os joelhos a apontar para fora. Tá? Não quero nada disto, da capa dos joelhos. Tá? Vamos começar 20 vezes. Prepara, vamos lá, bora. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E 10, estamos a meio, vamos embora. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Isometria neste exercício. Vamos abrir bem a perna. Tá? Vamos pegar nos pesos, no nosso caso é as garrafas. Tá? Vamos lá abaixo. E vamos colocar o braço à frente e contar até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Feito! Mas agora o nosso lanche, não podia faltar o lanche. Não é lanche, é lanche. O que é que vamos fazer agora? Vamos fazer o lanche. Vamos fazer 20 para um lado, 20 para o outro. Tá? E depois fazemos o último no fim, 10-10, ok? O peso, neste caso vou fazer com os dois pesos eu. Já sabem, vamos fazer, neste caso, vou começar com a perna direita atrás. Portanto, se tiver a perna direita atrás, é o meu braço direito que vai lá em cima. Está bem? Se tiver a perna esquerda, é o contrário, está bem? Vamos lá começar, vou fazer assim de lado, para vocês verem melhor. Posição de longe, já sabem. A perna à frente da outra. Vamos começar. O braço lá em cima, cada vez que vamos abaixo. Certo? Vamos lá embora. Uma. Duas.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Vamos trocar de perna e de braço. Agora à esquerda atrás. Vamos embora? Mais 20. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez e onze e doze e 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Muito bem. Falta só a isometria. Vamos trocar novamente o braço. Vamos fazer o quê? Contar até 10 e ficamos lá em baixo. Com o peso esticado por cima da cabeça, está bem? Direita primeiro, como começamos. Atrás. Vamos abaixar. E vamos lá embora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Troca. Quanto mais abaixo for o joelho, mais efeito faz, hein? Vai embora. Abaixo. E uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. E espera já treme. Muito bem. Vamos hidratar. Só faltam 3. Muito bem. Thrusters. Vamos pôr os thrusters. O que é que vamos fazer? O mesmo gesto do agachamento. Vamos lá abaixo. Só que depois caminhamos acima, esticamos os braços lá em cima. É essa a diferença, está bem, do agachamento para o thruster. Vamos começar 20 vezes. Vamos embora? E uma. E duas. E três. Quatro. Quanto mais abaixo for, melhor. Cinco. Seis. Peso no calcanhar. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Muito bem. Isometria. Vamos ficar lá em baixo, mas com os braços esticados por cima da cabeça. E contamos até 20. Certo?
Vamos agora começar? E agora? E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Tá bom. Muito bem. Vamos partir para a prancha. Vamos só trabalhar agora a barriga. As últimas duas estações é core, barriguinha, está bem? Começamos pela prancha. Sim, toda a gente sabe como é que é uma prancha. Vamos colocar em posição. Já sabem que a prancha pode ser com o joelho ou sem o joelho, está bem? Estou cansado. Não. Até 20. Prepara. Vamos embora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. E 20. Descansa. Para muito bem. Estes exercícios, como é óbvio, não tem isometria, visto que a prancha já é isométrica, não tem movimento. Como tal, e como não podemos deixar de fazer, vamos repetir. Está bem? Só até 20. Vamos lá embora. Preparados? Eu estou. Vamos lá embora. Uma. Duas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Último, abdominais, o peso, vamos para os vossos pesos, vamos tirar as vossas garrafas, tá? E vamos trabalhar o abdominal, vamos lá embora, barriga para cima, costas bem apoiadas no chão, neste caso o tapete, peso por cima da cabeça, tá? Junto à nossa testa. Neste caso, a vossa garrafa, vocês podem fazer com uma ou duas garrafas, está bem? Como quiserem. O que é que vamos fazer? Vamos trazer o nosso peso a um dos joelhos. Vamos puxar um de cada vez, está bem? Tá? E vamos fazer 20 vezes, certo? A cada joelho. Logo são 40 vezes, tá? Vamos começar? Vamos lá. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Mais 20. 21, 22, 23, 24, 25,
26, 27, 28, 29, 30, mais 10, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 29 e 40. Só falta isometria. Vamos fazer um exame de como é que vamos fazer a isometria. Vamos subir os joelhos, vamos subir o tronco e vamos aguentar o máximo até 20, tá? Vamos ver. Uma, duas, três, força da força na barriga, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove e vinte. Muito bem. A parte principal está feita. As oito estações. Já sabem, esta agora, esta parte é aquela em que vocês agora chegam ao pé do Facebook e voltam para trás e começam outra vez. Voltam para trás e começam outra vez. Pelo menos três vezes. Ok? Sendo assim, até já nos nossos alongamentos, ok? Até já. Agora, muito bem. Vamos começar aqui os nossos alongamentos. Só colocar aqui a música. A vossa perna direita à frente, a outra atrás, e vamos deixar aqui o corpo à frente. Deixa aqui tudo, estica lá à frente. E vamos subir. A perna que estava à frente vai para a frente, vamos deixar aqui para a frente. Alonga bem aqui a zona da virilha. Sobe o braço, contrai lá em cima. E deixa aqui. Vamos atrás. Estica bem a perninha. Troca. Outra perna à frente. Vamos lá abaixo. Estica tudo. Boa. Sobe a perna. À frente. Estica bem a virilha. Braço contrai lá para cima. Deixa aqui. E vamos atrás, perna esticada. Vamos subir. Vamos puxar atrás. Vibra. Sobe. O braço lá em cima. Troca,
equilíbrio. Só o braço lá em cima. Trás. E deixa aqui. Para dentro o braço, um contra o vosso corpo. Trás da cabeça. E deixa cair. Onde bem a costela. Troca de braço. Pula contra o vosso corpo. Troca. E deixa cair. Frente, segura o joelho, e troca. Abre bem, põe para fora, junta lá atrás. Muito bem. Meus amigos, minhas amigas, damos então a aula por terminada e a semana por encerrada. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam, façam tudo com muita segurança, com muita vontade também. Não falhem, não falhem. A gente estamos aqui trabalhando no dia para vocês, muito importante. Já sabem, bom fim de semana. E para a semana voltamos novamente, segunda, quarta e sexta, às 10 da manhã. Beijinhos para todos, bom fim de semana.